Fala galerinha, beleza? Pedro Ferreira na área com mais um vídeo para vocês. Antes de começar o vídeo, você quer aprender a tocar sanfona de uma forma simples e fácil, no conforto da sua casa, com um professor aí do seu lado? O meu curso está aqui no link da descrição do vídeo, tá bom? Clique aqui embaixo para você conhecer, ou aparece aqui na telinha para você ir lá, tá bom? O curso está bem legal, está bem bacana, bem didático, te garanto que você vai aprender sim, ok? Galerinha, como muito tempo você tem me pedido para fazer um shot, um forrozinho, hoje eu vou passar um shot para vocês, tá bom? É um shotzinho que chama Pele Macia, do trio Dona Zefa, ok? Galera, vocês sabem que eu não sou muito forte em forró, né? Mas sempre que eu tento aprender algum, eu passo para vocês aqui com o canal. Se você já toca esse forrozinho, lembra que o meu intuito é apenas ajudar, tá? Dar um caminho para aquele que não sabe, aquele que ainda não conhece, tá? Se você já toca essa música, beleza, se tiver alguma dúvida nela, você pode tirar também nesse vídeo, ok? Galerinha, então vou passar para vocês. Então, antes de eu começar o vídeo, se inscreve aqui no canal, tá bom? Deixa o like, é muito importante, belezinha? E bora pro vídeo. E hoje eu vou deixar para vocês o depoimento de um aluno, Júlio, tá bom? Júlio, muito obrigado por ter adquirido o curso, beleza? Seja muito bem-vindo, ok? Fica o depoimento dele aí para vocês verem o que ele tem para falar do curso, ok? Valeu, bora pro vídeo. Pessoal, aqui é o Júlio. Tô começando aqui agora nessa jornada também aí com vocês. Tô muito satisfeito com o método de ensino aí do Pedrão Sanfoneiro. E com muita vontade de aprender, né? Tô começando, mas é assim mesmo. Tô com muita esperança. E essa aqui é a minha oitentinha que vai me ajudar aqui nessa caminhada, ó. Bonitona. Olha a voz dela, ó. Então tá, pessoal. Vou começar aqui, tá? A música Pele Macia, o shotzinho Pele Macia, do trio Dona Zefa, tá bom? Um shotzinho muito legal de tocar, vai ser muito bom para abrir os seus dedos, tá? Ter agilidade, ok? Que aqui eu vou usar muito arpejo, vou usar muito dedilhado, tá? Então para vocês aí que tem um pouco de dificuldade, essa música vai ser perfeita para vocês treinarem aí por partes, tá bom? Então primeiramente eu vou mostrar o solinho para vocês como é que ficaria, tá bom? Então eu ficaria mais ou menos assim, ó. Tá, então esse seria o solinho da música. Então vamos começar por partes, ok? Primeiramente, primeira frase da música é o seguinte, ó. Ok? Então pegando aqui, ó, no Ré sustenido. Ó, pegando aqui no Ré sustenido e Mi, tá, ó. Indo e voltando, ó. Pegando aqui, ó, no Ré, Mi bemol ou Ré sustenido e Mi, indo e voltando, pegando um Dó sustenido, tá? Você pegando aqui no Dó sustenido, você vem pro Dó, ok, ó, tá bom? E finaliza aqui no Lá, ok? Então de novo, ó. Você vai pegar no Dó, Si e no Lá, tá bom? Então, ó, a primeira frase é essa, ok? De novo. Essa é a primeira frase, ok? Você vai praticar ela bem bonitinha aí. Segunda frase. Ok, ó. Pegando
pegando aqui, ó, dó e lá. Aí fazer um arpejo. Ó. Pegando aqui, ó, no lá, dó, mi, fá sustenido, sol. Tá, eu volto aqui no mi duas vezes, ó. Antes de entrar no sol. Então, ó, de novo, ó. Vi que tô usando cinco dedos, ó. Ok? Então essa seria a segunda frase, pratique ela também. Terceira frase. Tô saindo aqui do sol. Pega mi. Mi, si. Sol. Pegar aqui o arpejo, ó. Si, mi, pegando aqui o si, mi, sol, dó, si, lá. Então de novo. Saindo do sol, ó. Essa é a terceira frase, ok? De novo. Terceira frase, ok? Quarta frase. Quarta frase. Ó. Pegando aqui, ó, no dó sustenido. Oh, desculpa, fá sustenido. Dó, fá sustenido. Mi. Mi bemol ou ré sustenido. Pegando aqui e fechando o si, tá? Então, ó. Tá, então a quarta frase é a última frase, ok? Então, você terminou essa aqui, né? É, aqui é. Então, ó, pegando aqui fá sustenido, mi, mi bemol, si e ó, pegando si, o ré sustenido, fá sustenido, e pegando si, si, lá, sol. Aí, lá, lá, si bemol e si. Toda essa pinada aí, tá? Essa cromática. Então, ó. De novo.
Então essa seria a última frase da quarta frase, ok? Você presta aqui então de novo, ó. Então as quatro frases juntas. Aí você vai só repetir de novo. Vai repetir até aqui. Ó. Pegando aqui, ó. Em vez de você fazer aquele, em vez de você fazer isso aqui, você não vai fazer agora, ó. Pegou no Si, Lá, Sol, Fá sustenido, Mi, voltando. E a frasinha finalzinha do solo. Tá, então, ó. Certo? Voltou aqui até o Mi, né? E ó, e faz ó, faz Mi, Fá sustenido, Sol, indo e voltando, ó, Ré, Dó, Si, Dó, Si. Ok, então essa é a frasinha final da música, tá? Então você vai fazer ó. Ok? Então o solo, galera, vocês vão fazer eles por partes, ok? Faça por partes, depois você junta tudo. Se você for um cara que tá querendo pegar um forrozinho legal, esse forrozinho é muito legal de se aprender, ok? Então pegue por partes, faz a primeira frase. Fez a primeira, junta a segunda. Juntou a terceira. Quarta. Faz isso bem pausadamente para vocês irem com calma, tá bom? Se você já é um cara mais avançado, faça da forma que você achar melhor. Mas eu falo para você, por boa intenção, de você ir por partes, ok? Então é o seguinte, esse foi o solo. Agora a basezinha dela, uma basezinha bem simplesinha para acompanhamento, tá bom? Então você vai pegar aqui, ó. Eu tô usando Mi menor, Lá menor, o Si, e nós temos um Fá, ok? Essa é a basezinha que nós estamos usando, certo? Então essa é para vocês verem aqui, ó. Ó, Lá é Mi menor, pele macia, meu corpo suado, meu jeito safado de me enlouquecer. Quando te vejo, meu coração para e eu vou ficar mais o meu amor é puro e verdadeiro, você já conhece, eu tô de você. O meu amor é puro e verdadeiro, você já conhece, eu tô de você. Então, né? Então pegando aqui ó, a base Mi menor, Mi menor, Lá menor, Si, Lá menor, ou Mi menor, Fá, Si e Mi menor. Ok? Então para você ver aí, tá bem de boa, Mi menor, né? Lá menor, Si e Mi menor de novo, tá? Essa basezinha que você vai usar é só você ir cantando a música, tá bom? Você não sabe cantar, você vai fazendo. Acompanha a música junto. Pele macia, meu corpo suado, meu jeito safado de enlouquecer. Quando te vejo, meu coração para e depois dispara, vai ficar mais eu. O meu amor
se eu de você. Tá? A base bem simplesinha de shot. Ok? Então essa aqui essa é a base, ok? Mi menor, Lá menor, temos o Si, e depois Fá, Si e Mi menor. Ok? A baixaria dela você vai usar aqui, ó. Tá? Então aqui pegando aqui, ó. Ó, temos aqui o Mi começando Lá menor. Ritmo de shot. Lá menor, sétima. Aí começa. Ou Mi menor, desculpa. Mi menor, sétima. Lá menor. Pegando aqui o Dó e o Si. Tá? Se você quiser deixar essa base aqui no teclado, não tem problema não, tá? Fica o seu critério. Tô só dando um gingado aqui no baixo pra você fazer junto. Se não quiser, faça só aqui no teclado mesmo. Ok? Então aqui tô usando, ó, olha só. O Mi tem a marcaçãozinha, então o Lá tá abaixo. Então. Mi menor. Si. Mi menor. Sétima. E começa de novo. Ok? Galera, tem uma frase que a gente faz lá na música, que é aquela parte do que o baixo faz, que é, né? Começando no Dó, né? Oh, desculpa. É começando no caso aqui no Mi, né? No Mi, começando no Mi. Aí pega a tônica, né? Aqui tô pegando um Mi bemol, tá? Ou o Ré sustenido. Aqui tô pegando um Ré. Dó e a tônica. Isso aqui é uma frase que faz no baixo, tá? Então, ó, pegando, ó. Tá, então, ó. Tá bom? Essa frase aqui, ó. Tá? Então, se quiser fazer só no teclado, ó, você faz aqui, ó, pegando aqui, ó. Mi bemol, Ré, Dó, Dó sustenido, Dó, Si, Lá. Então, ó. Tá? Que é o mesmo daqui, ó. E cai em Lá menor. Ok? Fica do seu critério aí pra você ver qual é melhor, tá certo? Mas aqui, dos caras mais profissionais, eles fazem os dois juntos, né?
tá? Aí você faz sobre o critério que você achar melhor, tá? Então aqui estou fazendo, ó, o mi com mi bemol, ré, um dó sustenido, dó, um si e o lá, tá? Aí, caso você queira praticar, eu estou usando aqui o dedo 3, o dedo 4 e o dedo 2 e o dedo 3 para fazer isso, ó. E já cai no Lá menor, ok? Aí fica do seu critério aí você fazer qual a melhor forma de você fazer, tá? Que você achar mais acessível a você, tá? Recomendo que você vá treinando partes por partes, tá? Porque isso aqui não é um pouco fácil, tá? Até mesmo para mim. Então, assim, recomendo você fazer parte por parte. Ok? Então, galerinha, é isso o vídeo, tá? Se você gostou, deixa o like aqui, que é muito importante, tá bom? Se inscreve no canal, tá? Para você receber mais vídeos. Ativa o sininho aqui embaixo. Se você gostou dessas técnicas que eu usei aqui na sanfona, que quer aprender um pouco mais, o meu curso está aqui no link da descrição do vídeo para você dar uma olhadinha lá. Vai aparecer aqui no quadradinho aqui os vídeos para você se apresentar lá no curso, pra você conhecer o que tem, os módulos, tá bom? Então, galerinha, muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.